Olá pessoal, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora que você vai assistir esse vídeo, tá bom? Vamos lá, vamos falar de uma coisa que todo mundo quer, poucos conhecem ou quase ninguém, e é muito simples fazer. Eu vou te dar isso tudo de graça, você não precisa pagar nada. Você não precisa contratar advogado, você não precisa ir no banco, você não precisa fazer nada. Nem ligar você precisa. Você cancelar consignado, você cancelar o RMC, que é aquilo que você paga e nem sabe, e ainda bloquear o RMC para novos empréstimos. Três coisas que é o sonho de todo aposentado e pensionista. Eu sei que você quer acabar com o consignado, quer acabar com o RMC e quer acabar também com esse desconto indevido que é do seu cartão, que os bancos fazem e você nem fica sabendo. Tudo isso de graça. Eu só vou pedir a você, por favor, agora, dê o joinha, se inscreve no canal, porque aqui a gente faz a diferença. Nós temos trabalho prestado. É só assistir os outros vídeos que você vai ver. Sem delongas, eu vou explicar mais ou menos como funciona. Daqui a 3 minutos entra a Lívia. Ela é funcionária do INSS. Veja bem, ela é servidora do INSS. Ela é do Ceará. Ela já esteve aqui. Ela tem o canal Simplificando INSS. Você pode se inscrever no canal dela. E eu vou falar como funciona agora. Você que já contratou o Dr. Rafael, porque ela vai ensinar agora a cancelar o RMC. Você que já contratou o Dr. Rafael, pagou a primeira parcela. Se você seguir o passo a passo dela agora e você cancelar, o dinheiro será devolvido. Tá bom? Muitos vão conseguir, outros vão ter um pouco de dificuldade. Então, se você já pagou 150 ou 180, que é a primeira parcela, será devolvido. Tá? Esse é o primeiro passo, tá bom? E aí, você cancelando, tranquilo, você não deve nada a ninguém, vida que segue. Esse é o primeiro passo, pessoal. Consignado, né, pessoal? Nós temos que saber o seguinte: consignado, né, pessoal? Você pegou, você autorizou, ó, é seu. Agora, você paga consignado muitas vezes e não reconhece. Refinanciamento, fizeram refinanciamento, ó, e você nem ficou sabendo. É isso que a gente está falando agora. Preste muita atenção que a Lívia vai te ensinar tudo. Isso sem você sair de casa, pessoal. Ó, dando alguns cliques. Se você não souber, pede ajuda a alguém. Não tem nenhuma dificuldade em fazer. Até o textinho que você tem que escrever, a Lívia escreve para você. É só você copiar. Então não tem dificuldade nenhuma para você fazer, tá? É um dos maiores vídeos já feito aqui nesse canal. E eu quero te pedir outra coisa. Assistiu, corra e faça. Não espera para amanhã, porque eu não sei quanto tempo esse vídeo vai ficar no ar, tá bom? Pode ser que fique um dia, dois, eu não sei, tá bom? Então corre agora. A Lívia tá chegando agora. Preste muita atenção. Na hora do vídeo não precisa anotar nada. Depois você assiste de novo e vai fazendo passo a passo. E tem uma coisa. A resposta muitas vezes é minutos. Ah, Tutu, minutos. Você vai ver no próprio vídeo agora. Você vai ver a resposta é rápido. Por quê? Pouca gente faz. Pouco aposentado conhece o que é RMC. Aposentado sabe a maioria, pessoal. Não está nem aí. Paga as coisas sem saber. Então, tudo. Preste atenção. Estou te dando de graça algo muito valioso nesse momento. Com vocês, Lívia, da Simplificando INSS, ela é funcionária do órgão. Vem para cá, vamos assistir ela agora. Se você tem um empréstimo consignado no seu benefício do INSS que você não fez, assiste esse vídeo até o fim, porque nele eu vou te ensinar como faz para cancelar esse empréstimo consignado fraudulento no benefício do INSS. Olá, pessoal. Bem-vindos ao canal Simplifica INSS.
Eu sou Lívia Oliveira, servidora do INSS, e estou aqui para simplificar todos os procedimentos relacionados ao INSS. Neste vídeo, eu vou te ensinar como você vai fazer para cancelar o empréstimo consignado, seu benefício. Então, se você não é inscrito em nosso canal, já se inscreve em nosso canal, dá o like em nosso vídeo se ele te ajudar de alguma forma e clica o sininho das notificações. Pois assim você se manterá informado sobre todas as informações relacionadas ao INSS. Esse canal não tem nenhuma vinculação oficial com o órgão INSS. Ele partiu de minha iniciativa própria para tentar divulgar os procedimentos do INSS e tornar o órgão mais próximo do segurado, ajudando a vida desses segurados. Então vamos lá. Gente, esses empréstimos consignados fraudulentos, onde a pessoa não autorizou, eles são bastante comuns, certo? Todo dia as agências do INSS, ou antigamente antes da pandemia, era lotado de segurados que sofriam esse golpe e iam lá atrás de resolver esse problema no INSS. Aqui neste vídeo eu vou te ensinar o passo a passo correto e atual de como o INSS está agindo nesses casos, como é que você deve fazer. Antigamente, esse passo a passo ele era feito pelo próprio INSS, mas hoje em dia não é o órgão INSS que faz, certo? Se vocês forem no site do INSS, vocês vão ver que não é mais o INSS e vocês vão confirmar essa informação. Vocês têm que ir no www.consumidor.gov.br. É por lá que vocês vão fazer esse procedimento, certo? E vocês podem perguntar: por que que isso aconteceu comigo? Mas eu aviso, informo a vocês que esses casos de empréstimos consignados que vocês não autorizem seus benefícios, eles são muito frequentes. Por que que eles ocorrem? Porque algumas agências bancárias ou esses locais onde fazem empréstimos, de alguma forma eles conseguem os dados do beneficiário e eles vão colocando esses empréstimos na conta do segurado. Muitas vezes são pessoas idosas que não sabem acompanhar o extrato mensalmente para ver se teve alguma coisa irregular. Então, esse vídeo é justamente para ajudar vocês que percebem esse empréstimo fraudulento e vocês têm a plena consciência que não foram vocês que fizeram esse empréstimo. Isso é muito triste, mas infelizmente ele acontece demais com os beneficiários do INSS. Recomendo que vocês façam, que vocês assistam esse vídeo a primeira vez, só como uma modalidade para vocês conhecerem o passo a passo do procedimento. Quando vocês forem fazer o procedimento, eu recomendo que vocês vão fazendo o procedimento e pausando o vídeo. Assim vocês vão acompanhando o vídeo e fazendo o passo a passo. Aí vocês vão pausando o vídeo e fazendo o passo a passo de vocês, certo, pessoal? E o que você vai precisar para fazer essa solicitação da exclusão desse empréstimo consignado no seu benefício do INSS? Você vai precisar de alguns dados, certo? Primeiro é o número do benefício do INSS que foi feito esse empréstimo. Vamos lá, o que vai precisar? O número do benefício do INSS que foi feito esse empréstimo fraudulento. Se possível, vocês tiram o extrato de consignações que tem aí disponível na plataforma do Meu INSS, só é vocês procurarem no íconezinho extrato de consignações. Por que que vocês devem tirar isso? Porque no pedido lá vai ter um espaçozinho para você anexar algum arquivo. Aí é bom você anexar que já comprova que esse empréstimo realmente está lá no seu benefício. O nome do banco que foi feito esse empréstimo, certo? Isso é muito importante, porque vai precisar na hora lá de preencher o passo a passo. E o número do contrato do empréstimo. E, se possível, vocês anotam o valor total do empréstimo. Então, são essas cinco coisas. O número do benefício não é obrigado, mas eu recomendo que vocês coloquem. O número do benefício, esse é obrigado. O extrato das consignações do INSS. O nome do banco que foi feito. O número do contrato do empréstimo vai ter lá no extrato das consignações, o número do contrato e o valor total do empréstimo. Vocês vão precisar desses cinco dados. Como cancelar o empréstimo consignado no INSS? Aquele empréstimo
Muito bem lembrado, que foi o que você não fez, que você não reconhece, porque o que você reconhece, você obrigatoriamente é obrigado a pagar, certo? Vocês vão abrir o site www.consumidor.gov.br e vocês vêm bem aqui onde essa setazinha está indicando, certo? No site, que é cadastrar. Vocês vão se cadastrar nesse site. Vocês vão preencher, aqui vai aparecer o cadastro do usuário, é a próxima tela. Vocês vão preencher todas essas informações aqui que ele pede. Vocês vão criar um login, tem que preencher tudo, botar o nome completo, sexo, a data de nascimento, o telefone, coloca tudo, certo? Principalmente coloca o e-mail, porque a resposta dessa reclamação, vocês vão fazer uma reclamação junto a esse site, consumidor.gov.br. E é assim agora que resolve essa exclusão dos empréstimos consignados que você não fez. Aí vocês, através do e-mail que eles vão responder para vocês essa reclamação que vocês estão fazendo. Então é importante, muito importante esse cadastro, e esse site ele é confiável porque é um site do governo federal. E vocês vêm bem aqui, antes de vocês virem entrar, vocês têm que concordar aqui com os termos de uso do consumidor. Vocês abrem esse termo de uso do consumidor, aí vocês vêm na barra de rolagem, lá embaixo vai aparecer, concordo com os termos do uso do consumidor. Vocês concordam, aí vai dar certo vocês virem aqui enviar e ir para o próximo passo. Bem aqui, ele vai entrar dentro do login de vocês. Automaticamente, quando você cria essa senha, ele já entra dentro do login de vocês nesse site. Aí nessa parte de cima, ó, aqui ele diz, digite o nome da empresa a ser pesquisada. Aqui você vai digitar o nome da empresa, certo? Eu coloquei aqui, digita aqui o nome do banco que consta no empréstimo. Vocês vão ver lá no histórico de consignação de vocês, que vocês vão ter tirado no site do meu INSS antes de fazer esse procedimento, certo? Vocês vão ver banco fulano de tal lá. Vocês vão colocar do mesmo jeito, banco fulano de tal aqui. Aí vai aparecer alguma lista. Nesse meu caso, apareceu três, porque aqui era uma reclamação realmente que eu estava fazendo. Banco, aí apareceu aqui o nome do banco, que era o banco realmente que tinha sido feito esse empréstimo consignado. Aí apareceu dois bancos que já estavam desativados, que estavam vinculados a esse. Então, se apareceu esse ou esse que está desativado, aí vocês vão colocar a opção que for a que está mais próximo de vocês, certo? Vocês procuram o nome da empresa bem direitinho e escolhem o um nome lá. Eu acredito que estejam todos, porque esse procedimento ele não é muito conhecido, mas lá já tem várias reclamações de algumas instituições financeiras. Depois que você pesquisou aqui o nome do banco e achou, a gente vai para o próximo passo. Quando você colocar o nome do banco, ele vem para essa tela, certo? Que vai aparecer banco fulano de tal. Aí aqui ele tem total de reclamações finalizadas. Deste banco que eu selecionei, ele já finalizou 1.705 reclamações. Eu, particularmente, eu achei pouco, mas já é alguma coisa, né? Aí tem alguns índices de satisfação e de resolução dos problemas desse banco. Aqui foi índice de solução, eles solucionaram 78% dos casos. Satisfação com o atendimento aqui foi super pequeno, só 2,2%. Que a gente vai ver qual vai ser a resposta que eles vão dizer. E as reclamações respondidas, essa aqui foi bem interessante. Eles responderam 99,9% das reclamações. Então, desse banco que eu tô cadastrando aqui a reclamação, ele praticamente respondeu todas as reclamações, mesmo que tenha sido de forma negativa, mas ele respondeu. Então, significa que esse banco ele está se preocupando com o seu cliente, né? Vamos lá. Ali, aquela outra tela foi só a título informativo para vocês verem a satisfação e o número de reclamações que tem para esse banco. Aí vai aparecer aqui banco fulano de tal, né, que é o banco que vocês querem. Aí vai aparecer aqui, ó, nova consulta e registrar reclamação. O que que você vai fazer? Você vai registrar reclamação, certo? Vocês vão clicar nesse botãozinho aqui. Quando vocês clicarem naquele botão, ele vai aparecer essa tela aqui, relate o problema. Aqui vai aparecer banco fulano de tal, né, que eu cortei para não aparecer para vocês, claro. Aí ele pergunta, procurou a empresa para solucionar o problema? Sim ou não?
Nesse caso, eu respondi, né, para essa reclamação que eu estava fazendo, eu respondi não. Por quê? Porque este banco, ele não tinha na cidade lá da pessoa que estava fazendo, que tinha esse empréstimo consignado no benefício dela. Então, não tinha como ela procurar esse banco, já que esse banco, ele não estava lá presente. Muito provavelmente era um correspondente bancário, mas essa pessoa não sabia identificar quem era esse correspondente bancário. Então, coloquei como não. Mas se vocês sabem onde é o banco, vocês vão primeiro no banco e coloca sim, que tentou resolver, mas que não foi resolvido. Primeiro vocês tentam resolver diretamente no banco, se o banco tiver na cidade que vocês estão fazendo essa reclamação, certo? Aí vai aparecer esse cadastrozinho aqui, né? Como eu já expliquei para vocês. Aí aqui eu coloquei não, né? Como eu disse para vocês, por quê? Porque lá não tem esse agente bancário lá, não tem nenhuma agência desse. Aí como comprou ou contratou? Aí vocês veem nessa setinha aqui, aparece todas essas opções. Que eu foi que eu coloquei? Eu coloquei não comprei, contratei. Por quê? Porque esse empréstimo, ele tinha sido feito no benefício da pessoa e a pessoa para quem estava fazendo, ela não tinha contratado ele não tinha contratado esse empréstimo consignado. Então, ela não realmente, ela tinha sido fraudada, né? Esse empréstimo, ele tinha sido uma fraude. Eu coloquei essa opção, não comprei, não contratei. Eu recomendo que vocês coloquem essa opção também. Ele vem para a próxima partezinha, que é a área. Eu estou fazendo bem explicado, que é para vocês se localizarem em cada pergunta que o site pede, certo? Vocês responderem bem direitinho. Vocês vão clicar aqui e vão aparecer, já vai aparecer automaticamente serviços financeiros. Vocês vão selecionar essa parte. Aí vem para essa outra opção aqui em vermelho, assunto. Quando vocês clicarem aqui nessa setinha, vai aparecer várias opções, mas vocês vão marcar essa: crédito consignado, cartão de crédito consignado, RMC para beneficiários do INSS. Então, essa reclamação ela pode ser feita tanto para crédito consignado, né, que é o empréstimo consignado, quanto para cartão de crédito consignado, que muitas vezes os beneficiários do INSS reclamam bastante desse cartão de crédito consignado que eles não pediram e mesmo assim o banco emitiu para eles. Então, vocês podem fazer essa reclamação aqui por esse site também. Selecionar essa opção que eu estou dizendo para vocês, vamos para a próxima, que é o problema, certo? Vocês vêm aqui nessa setinha para baixo, vocês vão escolher essa opção: cobrança por serviço, produto não contratado. Realmente estão cobrando por uma coisa que vocês não contrataram, não reconhecido e não solicitado. Estão cobrando por um empréstimo, muitas vezes um valor muito alto, que você não quer e você não quer se responsabilizar por aquele empréstimo, né? Se você não fez, é porque você não queria. Então, você vai colocar essa opção aqui do jeito que eu estou dizendo para vocês. Aí ele vem para as partes que eu disse que ia precisar dos dados de vocês. Número do benefício. Vocês têm que ter o número do benefício. Por quê? Porque é por meio dessa reclamação que o banco vai ver se realmente foi feito nesse benefício, esse empréstimo dele lá, né? No sistema dele. Número do contrato do consignado. Aqui vocês vão colocar o número do contrato. Ah, mas eu não sei onde é que acha isso. Vocês vão lá no meu INSS, vocês procuram a opção de empréstimo consignado, extrato de empréstimo consignado. Vocês procuram lá até achar. E aí vocês colocam o número, porque vai aparecer, quando vocês tirar o extrato, vai aparecer lá o número do contrato. Vocês colocam o número aqui. Aqui ele vai dar várias informações, certo? Que vocês leiam o que ele diz. Aí o importante é vocês virem aqui, modelos de reclamação. Vocês clicam nesse botãozinho aqui, azul. Vai aparecer essa telazinha aqui, ó, modelo de reclamação. Ele já dá um modelozinho para vocês preencherem, certo? Eu fiz dessa forma, eu peguei esse modelozinho, coloquei aqui importar. Cliquei em importar. Quando eu cliquei em importar, ele veio para essa telazinha aqui de baixo, do modelo de reclamação. Ele digitou tudo aqui automaticamente, eu fui completando. Em 9/12/2020, que foi hoje que eu fiz, e hoje que eu estou gravando esse vídeo do 2020, eu verifiquei o extrato da minha conta corrente, na qual constava cobrança de serviço. Aí eu coloquei o serviço.
Contratação de empréstimo consignado em folha de pagamento meu benefício do INSS. Vocês podem preencher desse jeito, se é o caso de vocês, não tem problema. Aqui é só um modelo para vocês relatarem o problema de vocês para o banco. No valor de. O valor que tinha lá no extrato de consignação dessa pessoa era R$ 3.881,38. Quer dizer, é um valor bastante alto, né? Que por mim não é reconhecido, pois eu não solicitei e não autorizei a contratação. Aí, esse daqui eu fiz com minhas próprias palavras para ficar bem claro, né? Vou ler para vocês terem uma ideia do que vocês preencherem. Se quiser fazer igual a mim, não tem problema não. Informo que não tenho como contactar a empresa, pois na cidade a qual moro não possui agência bancária desse banco. E não sei como conseguir os meus dados do benefício para contratar tal serviço, que por mim não foi solicitado. Peço que exclua esta consignação feita irregularmente. Aqui eu fiz com minhas próprias palavras. Vocês dão pausa no vídeo e aí vocês anotem isso que eu coloquei no meu, que é para deixar bem claro para vocês como vocês vão preencher e vocês colocam o problema de vocês com as palavras de vocês. Aí vocês é quem sabem como é que vai fazer, como é que vão fazer. Aí, ó, aqui como ele apareceu bem aqui, aquela reclamação que eu fiz, certo? Aqui tem dizendo que é no máximo 2.403 caracteres. Aí ele vem para essa parte de baixo aqui, ó. Descreva seu pedido à empresa. Eu fui bem aqui, modelo de pedido, mas não tem nenhum modelo. Então eu tive que criar o meu próprio modelo. Deixa eu ver se eu coloquei aqui para vocês. Aí coloquei aqui para vocês. Bem direitinho. Aí eu fiz com minhas próprias palavras. Vocês quiserem já usar, vocês podem usar. Não tem nenhum problema, já que esse vídeo é justamente para ajudar vocês. Eu coloquei assim: como não solicitei o empréstimo e ele já começou a ser descontado de meu benefício. Eu peço a devolução dos valores pagos com a devida correção monetária, bem como solicito a anulação ou cancelamento do contrato, que é irregular, uma vez que não assinei nenhum contrato, nem autorizei a consignação no meu benefício. Eu relatei realmente o que aconteceu, que foi isso. O empréstimo entrou lá no benefício, mas a pessoa não tinha assinado nenhum contrato e nem ela queria esse empréstimo consignado lá no benefício dessa pessoa. Eu coloquei assim, peço o deferimento do meu pedido. Eu peço que vocês devolvam o que que é de direito, né, da pessoa. Aí ele vem para essa parte de baixo, em anexos. Eu não disse anteriormente nas orientações que vocês colocassem o extrato de consignações de vocês, porque foi aqui que eu adicionei. Eu vim aqui adicionar, aí eu adicionei o extrato do banco, da conta corrente, confirmando que o empréstimo foi feito. E eu adicionei também o extrato de consignação que eu obtive lá na plataforma do meu INSS. Eu adicionei esses dois documentos. Não sei se eles vão me pedir mais, mas é assim que é a forma correta de pedir. Se você não tiver, você não adiciona, mas eu acredito que tem como vocês imprimir pelo site do meu INSS, já que eu consegui também. Vocês clicam aqui em avançar. Aí que aparecem os dois arquivos que eu anexei. Aí eu vim aqui em confirmar, certo? Aí ele vem para essa próxima tela. Você possui uma reclamação. Aqui vai aparecer o protocolo que eu apaguei para vocês não visualizarem. Aqui vai aparecer o fornecedor, que é o banco fulano de tal. Aqui a data que eu fiz. E aqui o prazo para manifestação. O prazo para esse banco responder esse site foi 24 de dezembro de 2020. E aqui na situação ela apareceu aberta, certo? Aí eu saí daí e fui cadastrar uma nova reclamação, já que essa pessoa tinha três empréstimos que ela não autorizou. Eu fui cadastrar os outros bancos. Quando eu voltei, quando eu terminei de cadastrar, aí sim, antes disso, aí tá aqui, ó. Okay? Aí vocês clicam aqui, ó. Clica bem aqui no protocolo, aí vai aparecer isso daqui. Banco Fulano de Tal, protocolo aqui, é Ministério Público do Estado do Ceará, ele vai pro DECOM, essa denúncia, né? Essa reclamação. Aqui ele vai dizer bem direitinho aqueles dados lá que você preencheu. Aqui a situação aberta e o prazo para resposta até 24 de dezembro de 2020. Aí foi interessante, que era o que eu estava contando para vocês, que essa pessoa ela tinha três reclamações, certo? No benefício, tinha três empréstimos diferentes no benefício dela. Aí eu fiz essa primeira reclamação e fui fazer a outra. Quando eu fui fazer a outra do outro banco, depois que eu finalizei, já apareceu aqui, ó.
Essa aqui era a que eu tinha acabado de fazer com vocês. Ela já tinha mudado de lugar de aberta, ela estava em análise pelo fornecedor. Significa o quê? Que o banco lá que eu tinha feito, ele já tinha sido notificado e já estava analisando essa reclamação que eu estava fazendo. Foi super rápido, assim. Eu gravando esse vídeo, aí eu já tirei o print da tela para mostrar para vocês. Aí o que foi que aconteceu? Tinha dois empréstimos que eram do mesmo banco. Aí eu fui cadastrar o segundo empréstimo do mesmo banco, já que o contrato era diferente. Quando eu fui cadastrar, ele apareceu essa mensagem: já existe uma reclamação similar em andamento para a empresa selecionada. Aí o que foi que eu fiz? Eu voltei lá na reclamação e adicionei lá. Lá tem uma opçãozinha que você pode adicionar alguma informação adicional. Eu coloquei lá que nessa informação adicional que constava dois empréstimos, né? Um era aquele número do contrato e o outro era outro número do contrato. Eu coloquei o número do outro contrato, que é para eles analisarem as duas situações. Para vocês bloquearem, proteger o benefício de vocês, eu recomendo que vocês façam o seguinte passo a passo. Essa informação, gente, é muito importante, pois isso protege muito o benefício de vocês. Você deve ativar o bloqueio de empréstimo no meu INSS. Aqui eu vou colocar um vídeo que eu ensino como faz o bloqueio, o desbloqueio de empréstimo. Então, eu recomendo que você sempre deixe bloqueado. Vocês só peçam um desbloqueio quando vocês realmente quiserem fazer o empréstimo, porque pode acontecer essas dores de cabeça. Alguma financeira pegar os dados de vocês e colocar um empréstimo lá sem vocês quererem, e vocês vão passar um bocado de tempo pagando aquele empréstimo. Quando desejarem realizar um empréstimo, vocês ativam a opção do desbloqueio. Lá você pode fazer o bloqueio ou desbloqueio na hora que você quiser, e ele geralmente é automático no sistema do INSS. Então, assista esse vídeo que eu coloquei aqui nos sugeridos, que vai proteger bastante o. Bem, pessoal, agora a gente já vai para a parte final do vídeo. Eu espero que esse procedimento ele ajude vocês, porque são muitos beneficiários do INSS que sofrem esse golpe. E o objetivo deste canal é ajudar os beneficiários do INSS. Então, todo passo a passo de procedimento novo no INSS, eu já posto um vídeo aqui para vocês, todas segundas, quartas e sextas. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, eu peço que vocês curtam o nosso vídeo e se inscrevam em nosso canal se você deseja se manter atualizado sobre as informações do INSS. Então, tchau, tchau e até o próximo Simplifica INSS!